Bom dia, boa tarde e boa noite. Como vocês estão? Estão bem? Que maravilha! Ótima notícia! Vamos nos espreguiçar e saudar este novo dia com muita alegria, com muita disposição. E este dia qual é? Sexta-feira! Feira, muito bem, dia 16 de outubro do ano de 2020. Esse dia é muito especial, porque é um dia que o Senhor nos reservou, nos presenteou para que pudéssemos nos reunirmos, compartilharmos conhecimento. Isso mesmo, vamos agradecer a Deus por tudo isto. Cinco dedinhos mais cinco dedinhos juntinhos. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já trabalhar. Abençoa a nossa escola, os nossos amiguinhos e o nosso lar. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Senhor. Não há riqueza maior que possui o seu amor. Amém. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Cada irmão que eu toco, bendito será. Cada irmão que eu toco, bendito será. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Eu me sinto apaixonada, eu me sinto apaixonada por Deus. Eu me sinto apaixonada, eu me sinto apaixonada por Deus. Eu andava muito triste, mas agora eu sou feliz. Porque Cristo agarrou minha vida e não quer mais soltar. Eu andava muito triste, mas agora eu sou feliz. Porque Cristo agarrou minha vida e não quer mais soltar. Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha, e já cocoricou dona galinha. Levanta, o cavalinho já pulou da cama, e o pintinho tirou seu pijama. E o porquinho já caiu na lama. Lá na fazendinha, manhã, deixa de mãe e vem pra cá que o sol raiou e agora é hora de estudar. Bom dia! Bom dia com alegria! Boa tarde com alegria e boa noite com alegria! E aí, como está à disposição para a aula de hoje? Está bem? Mandaram a preguiça ir embora? Isso, aqui não tem lugar para ela, tá bom? Vamos lá começar a nossa aula. Como a titia havia falado na aula anterior, ontem foi comemorado o dia de quê? Dia dos professores, isto. E como aula de sociedade, hoje nós faremos uma atividade referente a este dia, em comemoração a este dia, ao dia do professor, o dia 15 de outubro. Muito bem. Vamos pegar o nosso livro de natureza. Abri-lo na página 172 e vamos fazer essa tarefa.
Dia do professor, 15 de outubro. No dia do professor, as crianças fizeram um lindo desenho na lousa para sua professora. Ela ficou muito feliz. Aqui, a imagem que representa as crianças, o desenho que elas fizeram no quadro e a professora, muito feliz. Agora, faça seu desenho na lousa abaixo. Vocês vão fazer um desenho aqui em homenagem ao dia do professor. Isso mesmo. E eu gostaria muito de ver esse desenho, viu? Ah, e eu já quero agradecer a todos que me mandaram mensagem, felicitações sobre o dia do professor. Meu coração ficou saltitante de alegria. Muito obrigado por tanto carinho, por tanto apoio, por tanto acolhimento, tá bom? Eu sou muito feliz em saber que eu tenho vocês, como a titia já havia falado antes, né? E essa profissão professora, ela desperta na gente um sentimento muito grande. Amor, carinho, resiliência e vontade de sempre buscar algo novo, algo melhor. Embora saibamos que esses dias tenham sido difíceis, mas nós continuamos aqui, por vocês, com vocês. Com todo o amor que temos a oferecer, porque vocês são super especiais, nos encorajam, nos dão ânimo e tornam os nossos dias mais felizes, mais especiais. Então, muito obrigada a você, criança, aos papais e mamães que tiraram um tempinho que nos felicitaram neste dia, tá bom? Obrigada. Vamos pegar o nosso livro de arte. Isso. No livro de arte, nós já vamos entrar na unidade 4, artes integradas. Isso mesmo. Nós vamos falar sobre alguns tipos de artes que elas são integradas, que elas se juntam, que elas se misturam, que elas se completam. E a primeira, nós vamos falar sobre o folclore. Isso mesmo. Vamos ouvir o significado do folclore. Em todos os países do mundo, o povo tem seus costumes e suas tradições. Isso é folclore. Quando nós observamos a cultura de um determinado lugar, o tipo de vestes, o tipo de comportamento, nós chamamos isso de folclore. E cada região, cada cidade, ela tem os seus costumes. Isso. Aí isso é passado de pai para filho, de geração em geração. São muito bem. Ditado popular. De tostão em tostão se chega ao milhão. Isso é um ditado popular, que quer dizer o quê? Que se a gente juntar dinheirinho pequenininho, isso, moeda, né? Cédulas de menor valor, nós podemos chegar ao que queremos. A quantidade desejada. Só é necessário guardar, juntar. Duas cabeças pensam melhor que uma. Fala sobre pessoas, que pessoas juntas, no caso, duas pessoas, trabalham melhor juntas do que separadas. Isso mesmo.
Casa de pai, escola de filho, que o filho aprende com o pai os valores, o respeito, todas essas virtudes que são repassadas de pai para filhos, que fazem toda a diferença na vida do ser humano, na vida da criança, do jovem, do adulto e do ancião. Isso mesmo, porque nós vivemos em ciclos. Isso. Nascemos, bebê, nos tornamos crianças, adolescentes, adultos, idosos. Muito bem. Filho de peixe, peixinho é. Fala sobre o que esse ditado popular? Eu vou querer que vocês façam, sabe o quê? Que vocês... Ah, ainda falta um. Uai, uai, não corre para trás. Eu quero pedir a vocês, solicitar a vocês, que peguem os seus cadernos, copiem o título. Isso. Mas antes do título vem o quê? Nome da disciplina, disciplina artes, Colégio Brás Lima Verde, o nome de vocês. E eu quero que vocês coloquem aí ditado popular. Ditado popular, isso. Aí vocês vão escolher um desses ditados para representarem em forma de desenho, isso. Um desenho bem lindo, bem colorido, tá bom? Aí vocês irão escolher. De tostão em tostão se chega a 1 milhão. Duas cabeças pensam melhor que uma. Casa de pai, escola de filho. Filho de peixe, peixinho é. Uai, uai, não corre para trás. Uma dessas frases vocês irão ilustrar. Isso. Seguida, dá um colorido bem bonito, tá bom? Muito bem. Agora, vamos pegar o nosso livro de literatura. Nós continuaremos falando sobre o menino e o Papai Noel. Vamos abrir o nosso livro de literatura na página 39. Vamos fazer esta atividade. Felipe queria se comunicar com o Papai Noel. Pinte o meio de comunicação que ele utilizou para isso. Foi esse ou esse? Como é o nome desse meio de comunicação? TV. Esse? Notebook. Esse? Celular. Smartphone. Rádio. E carta. Qual foi o meio de comunicação que ele utilizou? Vocês vão pintar o meio de comunicação que ele utilizou, tá bom? Desenhe os objetos que a mamãe de Felipe usou para realizar esta comunicação. Vocês vão desenhar os objetos que a mamãe do Felipe usou para realizar essa comunicação, tá bom? Muito bem. Parabéns! E a nossa aula vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tenham compartilhado este momento com a titia. E vamos nos despedir porque hoje é sexta-feira. E temos aí um final de semana esperando pela gente. Isso. Aproveitem o final de semana de vocês para desfrutar da companhia dos seus familiares, das pessoas que vocês amam, que estão sempre ao lado de vocês, tá bom? Que não medem esforços para vê-los felizes e agradeçam, deem carinho, deem atenção, tá bom? Porque o tempo é ligeiro, é. Ele passa num instante, num piscar de olhos.
Então vamos aproveitar cada minuto das nossas vidas, tá bom? Quero desejar a vocês um excelente final de semana. Que Deus abençoe a sua vida abundantemente. Que Deus abençoe sua família, dê paz, saúde, harmonia, que vocês possam desfrutar de todas as bênçãos que o Senhor tem reservado para cada um de vocês. Que Deus abençoe poderosamente. Beijo bem grande, abraço bem apertado e até segunda-feira. Bom final de semana mais uma vez. Tchau!